Você está ouvindo a Rádio Karatê, www.pintokaratedojo.com. Rádio Karatê, os. Bem-vindos, karatecas, à sua Rádio Karatê. Eu, Pinto San, diretamente do Japão. Hoje eu tô em Okinawa, hein, Caputo? Fica aí com inveja. Trazendo pra vocês esse espaço maravilhoso de karateca para karateca. Mais uma rádio, hein? Vamos conversar, vamos bater papo, trazendo sempre aquele pessoal de qualidade no cenário do karatê brasileiro e mundial. Hoje a gente trouxe uma fera no karatê CBK e agora, né, indo para alcançando, subindo mais a montanha. Ninguém mais, ninguém menos do que Gabriel Stankunas, 7 vezes campeão brasileiro, 3 vezes medalhista no campeonato pan-americano, 8 vezes medalhista sul-americano, 9º lugar no campeonato mundial, né, da WKF, e 5º lugar no Premier League. É muita coisa, se juntar aqui, 7, 3, 8, perdi. Seja bem-vindo, Gabriel Stankunas, à nossa Rádio Karatê. Boa noite, Daniel. Boa noite, Pinto Santo. Tudo bom com vocês? E Caputo, para me ajudar aqui. Caputo, você tá aí comigo, Caputo? Fala, Pinto Santo, meu camarada. Bom dia para você aí em Okinawa. Sim, estou com muita inveja de você. É bom ter aqui meu camarada Gabriel Stankunas, essa fera da CBK, categoria menos 60. Um cara que gosto muito de ver as lutas dele. Principalmente, eu sou um fã de Shibarai, sempre curti muito aplicar Shibarai e ver um cara especialista nesse quesito é sempre bacana. E agora ele migrando aí, como você bem falou, Pinto San, para o Karate Combat, para representar aí o nosso país, mundo afora. Muito bom estar aqui com vocês para esse bate-papo. Já falei antes e eu sou fã do Caputo, viu? Desde muito tempo, desde que era pequenininho. Vamos falar sobre o Karate Combat, vamos falar sobre o treinamento dele, sobre a trajetória até aqui. Tudo isso e muito mais daqui a pouco, depois dos nossos recadinhos e comerciais. A gente volta já já. Olá, aqui é Shinzo Matida e você está ouvindo a Rádio Karatê. Quer saber o quanto recebeu de mensalidade mês passado? Vê a taxa de ocupação do seu dojo ou que lutas do seu centro estão dando mais retorno financeiro? Conheça o Dojo Web e faça a correta gestão do seu negócio. Acesse www.dojoweb.com.br, crie sua conta e teste por 15 dias grátis. Cadê? Deixa eu ver. Yuri. Só, que série que é pra fazer agora, hein? Garoto, faz 4 séries de 15 aí. Alô, quem tá falando? Yuri, sou eu, o Pinto! Pinto-san, é você? Karateka mais bonito do Japão? Ô, meu querido, que prazer aí estar falando com você, com a tua audiência. Bom dia, boa tarde, boa noite. Todos os karatecas lindos aí que estão ouvindo aí a Rádio Karatê. Eu vou aproveitar aqui que tu me ligou pra falar um pouquinho aqui do 4 de 15, posso? Rapidinho? Então, gente, vocês que gostam de ciência, que gostam de treinamento físico, tem um podcast de divulgação científica que eu produzo chamado 4 de 15, onde eu faço discussão de artigos, trago pesquisadores para falar sobre temas relacionados à saúde, relacionados a treinamento. Então, um podcast que ele é voltado para profissionais de educação física e também pessoas entusiastas que gostam de exercício, gostam de treinamento, gostam de entender como funciona o corpo, assim como vocês aí que gostam aqui da Rádio Karatê. Tenho certeza que vocês vão curtir meu conteúdo lá. Tussan, muito obrigado aí por esse espaço, por essa ligação. Tamo junto. Garoto, faz 4 séries de 15 aí. Olá, pessoal. Aqui é Douglas Brose. Aqui é Lucélia Brose. E vocês estão ouvindo a Rádio Karatê. Os. Gabriel, mais uma vez, seja bem-vindo. E é, antes de tudo, a gente gosta de fazer aqui um arquivo, sabe? A gente registra o currículo do pessoal que a gente traz para cá. Me diga uma coisa, como começou a sua história dentro das artes marciais? Karatê, judô, kung fu,
imitando os Power Rangers, ou se na minha idade é o Changeman. Como é que começou essa história? Eu dentro das artes marciais foi bem um achado, assim. Eu nunca tinha feito nada de luta, nunca tinha me envolvido em luta, no mundo da luta, não sabia nada. E quando eu falo que foi um achado é porque Deus escreve certo por linhas tortas, né? Eu acho que eu tenho um propósito dentro das artes marciais. Porque eu jogava bola, jogava futebol, e comecei num projeto social, porque não tinha vaga no futebol. E aí minha mãe me inscreveu no karatê. E aí, pô, mas karatê, o que tem a ver o futebol e o karatê? Boa pergunta. Ela chegou em casa e falou: Gabriel, você vai fazer karatê? Não, não vou. Você vai? Não vou. Vai, minha mãe que manda. Comecei e graças a Deus deu bem certo, né? Caramba. Então, minha história dentro da... ela tem um começo diferente. Eu nunca tinha envolvimento nenhum, nenhum tipo de luta. Comecei diretamente no karatê, num projeto social. E daí pra frente, daí em diante, foi muita glória. Você veja como é importante o... como é que é? O projeto social, né? E uma mãe... osso duro, né? É importantíssimo. Vou pegar esse trecho e vou mandar pra minha esposa, porque ela fica às vezes reclamando quando eu boto pressão no meu filho pra ir treinar, sabe? Bora treinar! Ele fica lá no videogame, né? Não tem como brigar com o videogame. Aí ela fica: não faça isso não. Olha aí, olha o Gabriel aqui, presta atenção. Onde é que ele vai agora? Ó o abdômen do cara. Tu quer teu filho como? Vou falar isso pra ela. Mas, Gabriel, me diz uma coisa. Já que começou assim, né, é possível que teve alguma hora que você parou, quando chegou mais a ter mais liberdade, né, assim, a poder tomar decisão sozinho. Você teve algum momento que parou o karatê, parou o treinamento, ou de lá pra cá nunca? Quando eu comecei, eu treinava bem pouco, né? As aulas no projeto social já era... tinha muito atleta, muitas crianças, assim... então não dava a devida importância. A gente acabado de mudar para a Baixada Santista, aqui em São Paulo, e meu pai ele ainda trabalhava em São Paulo. Então tinha dia que no meio do treino meu pai chegava e me tirava. Tinha dia que vamos para São Paulo, que meu pai ia praticamente todo dia. E aí levava a família inteira e eu não ia treinar. E aí a gente ficou assim um ano e meio, e aí teve uma primeira competição aqui em Praia Grande mesmo, na minha cidade. E aí meu pai chegou pra minha professora e perguntou: pô, Carol, qual que é a chance do meu filho de ganhar, né? Aí ela falou pra ele que quase nula, quase não tinha chance nenhuma de ganhar, porque eu não treinava direito, quando eu ia treinar fazia careta, não gostava muito. E ali eu ganhei a primeira medalha, fiquei em terceiro, fiz 6 lutas, fiquei em terceiro, e dali pra frente eu nunca mais parei o karatê. Algumas vezes desanimei, tive vontade de, vou largar tudo, mas o máximo que eu consegui ficar sem karatê foram 3 meses e não deu mais. Eu respiro isso, vivo isso desde que eu era pequenininho, né? E tudo começou com a mãe dizendo: você vai sim, era pra ser futebol. É legal, velho. Era pra ser futebol. Meu pai, ele jogou futebol, ele é ex-jogador, né? E ele queria que eu jogasse bola, que não, vai jogar bola. Eu ainda tentei conciliar um pouco no futebol quando era mais novo, ele me levava pra treinar na Portuguesa Santista, cheguei a treinar, mas o meu forte mesmo sempre foi o karatê, acho que fui achado no mundo das lutas. Se bem, né, que se você tivesse se dedicado tanto ao futebol e tivesse subido no futebol, tal como subi no karatê, a gente tava bem, né, que eu estaria colado em você agora. Né, a gente não ia dar certo. Hoje eu sou de bola, viu? E essa primeira competição? Foi uma copinha, meu pai chegou pra professora, perguntou, né, se eu tinha chance, qual que era a minha chance, ela praticamente nula. Eu fiz 6 lutas, na semifinal eu lutei com o mesmo menino que eu... Caramba. Lutei depois de novo. Muito estranho, tinha muita gente, era um festival aqui da cidade, então tinha muita gente na chave. E aí eu lembro que eu fiquei em terceiro e... quando eu voltei pro projeto social, eu queria competir de novo. Falei: cara, eu não queria só treinar, eu queria lutar. É um atleta. Eu peguei e falei: professor, eu quero lutar competição. E aí ela arrumou uma competição em Ferraz de Vasconcelos, onde só ia atleta da categoria sênior, da academia onde ela treinava. E aí a Mato Dojo, né, YD.
E aí ela, eu peguei, fiquei insistindo, ela falou, tá, eu vou te levar. Aí ela me levou, o professor dela, meu sensei, o Gladson, ele no dia brigou com ela, falou, pô, falei pra não trazer criança, é só sênior, não sei o quê. Falou um monte, não sei se vocês conhecem o Gladson, mas o temperamento dele sempre foi bem, ele é um paizão, né, então ele sempre brigou muito e sempre protegeu muito. Sim. Ele brigou muito com ela, né, nesse dia, por ter levado uma criança pra uma competição onde só tava indo atleta sênior, e aí ele me viu lutar, e nesse dia eu fui campeão. Mas qual era a tua idade? Eu tinha 10 anos. E você lutou com quem? Lutei na categoria 10-11, eu não lembro com quem, mas eu lutei, eu fiz, acho que 3-4 lutas, assim, bem boas. Ainda na hora que eu saí da quadra, ele me abraçou e falou, pô, agora eu tenho, você é meu filho, vem pra cá. Ah. E aí foi onde eu ganhei a bolsa na academia, né, na academia dele, na YD, na Yamato, e daí pra frente, o mundo de competição que veio mesmo. Mas eu sempre gostei, eu sou um cara muito competitivo, não gosto de perder nem no Jockey Pô. Cara, eu... E aí, de pequenininha. Eu vou dizer a você, alguns diriam, eu tava pensando aqui, eu falei, né, minha mente falou, que sorte. Eu disse, não é sorte não, isso não tem nada a ver com sorte não, sabe por quê? Porque o cara ficou no pé da professora, da sensei, eu quero lutar, né? Ela levou porque você ficou na pressão. Chegou lá, você lutou bem, né, porque treinou, porque tava no tava empolgado, tava empolgado, né, e queria mostrar serviço. Não tem nada a ver com sorte isso, cara. Você parece que é, né? O cara foi pra lá, não sei o quê. Aí depois outra, não treinava, mas ganhou. Não tem nada a ver com sorte. Tu nasceu pra essa parada mesmo. Sem sacanagem. Eu falo que minha sorte na vida foi ter conhecido a luta. Porque tudo que eu conheço, acho que até hoje, parece que é muita sorte. Mas, na verdade, eu sempre quis muito, sabe? Acho que esse foi um diferencial da minha vida. Não chegamos ao metade do podcast, mas meus parabéns, viu? Meus parabéns. Eu queria ter essa sorte, entre muitas aspas, né? E um professor assim também, a sensei. Parabéns a ela. Qual o nome dela? Carolina? Carol Ramalho. Carol Ramalho. Parabéns a ela, que ela que deu sorte. Caputo, e aí? O que é que tá gostando da história aqui, Caputo? Ah, é sempre muito bacana, né, Pinto Sam? Principalmente o início num projeto social. Eu dei aula durante quase 20 anos em projeto social e eu sei da capacidade de formação e, mais do que de formação, da transformação que um projeto social é capaz de fazer na vida de uma criança, de um adolescente. E você vê aí o exemplo do Stankunas, de um projeto social alcançando o mundo. Então, sempre que eu ouço a história de alguém oriundo de um projeto social, eu fico super feliz com isso. Stankunas-san, me diga uma coisa, quanto tempo já de karatê? Eu tenho 16 anos de karatê. Nossa, é muito novo. E a idade? Eu tenho 23 hoje. É muito novo. Caramba, tem muito pela frente ainda. Vai construir muita coisa pela frente ainda, né? E a faixa preta, pegou com quantos anos? Eu peguei a faixa preta, eu tinha meus 15 anos, 15 para 16 anos. Ah, sim. E dali veio só mais títulos, né? Espaço para colocar troféu e medalha em casa não tem mais, né? Deve estar algumas coisas na caixa e tudo mais, né? Esses dias minha mãe até fez uma limpa, tirou todas as minhas medalhas, com essas medalhas aqui de 2010, você quer ainda? Eu falei, pô, eu quero tudo. Ela falou, não, vai ficar aqui, porque medalha tem bastante, viu? Eu, quando eu tinha 10 anos, dos 10 aos 12 anos, eu fiquei 2 anos invicto, competindo todo final de semana. Ah, eu ia, tem competição no interior de São Paulo, vamos, meu pai pegava o carro, a gente tinha uma Paraty. Deitava no porta-mala, né? Deitava no banco, ia dormir. Ah, vamos. Ah, Presidente Prudente, vamos. Meu pai deitava e a gente ia. Rodou o Brasil inteiro, assim. Por vários estados, Minas, Rio de Janeiro, Paraná, Santa Catarina, pra lutar. E aí, principalmente aqui em São Paulo, eu fiquei dos 10 aos 12 anos sem perder uma luta, sem perder uma competição. Parabéns ao papai também, que meteu o look, hein? Disse, vamos, bota aí na Paraty, vamos. Tá vendo? Tá vendo, Caputo? Teu pai tem a Paraty, Caputo? Aliás, é tua mãe, né? Minha mãe e meu pai acompanharam muito no começo da minha carreira. Só e eu, por incrível que pareça, sim, tivemos uma Paraty também. Parece piada, mas eu andei de Paraty também com meu pai. Era uma Paraty prateada e naquela época onde eu sobrevivia de patrocínio e mãe-trocínio, não só patrocínio. Foi assim, na Paraty prateada também, sempre foi assim, patrocínio. Patrocínio? Exatamente. Gabriel, difícil, né?
mesmo você com esse currículo de atleta, é difícil esse negócio de patrocínio, né? Ainda hoje é muito difícil, né? Ainda mesmo depois de mais velho, com mais títulos de renome, ainda é muito difícil. Eu tenho alguns apoios, mas em questão financeira, eu acho que o karatê tem uma visibilidade muito baixa e acaba sendo transferida para uma pouca visibilidade, pouca mídia, pouco dinheiro investido. É. E a questão de patrocínio sempre foi muito difícil. Eu já estou há 17 anos fora dessa história de patrocínio, sabe? Que dá para bancar do bolso sem prejuízo nenhum, sabe? E até porque o país aqui, o Japão, é pequeno, né? Mas passei esses perrengues aí no Brasil. Mas eu vou dizer a você, não é só porque há pouca visibilidade. A galera não tem grana, né? Nosso país, ele, assim como outros países que dizem que está em desenvolvimento, não tem jeito, né? Vai, é devagar e sempre mesmo. Né? E sem falar que é um continente, né? Para você, vai ter um campeonato brasileiro. Aonde? No Acre. Eu disse, deixa para lá. Vou não. Quantos aqui que estão escutando, né? Que estão escutando a Rádio Karatê já deixou de ir para uma competição por conta do patrocínio, mas também poderia até tentar ir com o bolso, né, com o dinheiro do bolso, só que fica lá do outro lado do país, e o país é grande pra dedéu, aí é que quebra a gente, né? Mas parabéns ao papai também, hein? Rádio Karaté, os! Pinto-san, você falou dessa questão de patrocínio, dificuldade pra atravessar, isso até me lembra uma história minha, eu consegui, graças a Deus, ter patrocínio, mas muito mais pela questão da diabetes, que eu tive o apoio das empresas farmacêuticas, mas antes disso, primeiro campeonato pan-americano que eu fui, que na época foi da WKC, foi em Buenos Aires, eu saí do Rio de Janeiro de ônibus comum, para Barra do Piraí, sul fluminense do Rio de Janeiro, para de lá pegar uma Kombi da prefeitura de um amigo, e na Kombi até São Paulo, porque o voo saía de São Paulo. Eu não tinha dinheiro para fazer um voo Rio-São Paulo, para você ter ideia. E chegando lá na Argentina, o dinheiro que eu tinha, eu passei 5 dias de campeonato comendo aquela batata Lay's, que é tipo Ruffles. A gente pegava todo o café da manhã do hotel, o máximo possível, botava na mochila e durante o dia comia batata Lay's. Não tinha como almoçar e jantar. Essa era a realidade do atleta brasileiro naquela época. Isso forma lutadores de verdade. Não é o ideal, a gente quer justamente uma valorização, porque depois as pessoas cobram do atleta que você bata de frente no campeonato mundial, que você pega aquele europeu que é 3 vezes campeão mundial, quando esses caras vivem do esporte. Enquanto no Brasil, a gente vive para o esporte. Aí está a grande diferença. Tem muito nutricionista escutando esse podcast agora, dizendo que não é bem assim que forma um atleta não, viu? Com batata ruffle não. Gabriel, fale, meu querido. Eu lembro que pro campeonato mundial que eu fui, que eu fiquei nono, foi na Indonésia, eu fazia pedágio para o campeonato mundial. Então eu treinava de manhã, treinava das 9 às 11, ia pro pedágio. Para quem não sabe, pedágio, a gente estendia uma faixa no semáforo, ia de carro em carro, pedindo a colaboração. Ficava no pedágio das meio-dia, pegava o sol no meio-dia, até 5, 6 horas da tarde. Voltava, treinava à noite, 8h30 da noite, até às 10. Ficamos durante umas 2 semanas, né, nessa pegada, assim, para conseguir verba, porque não tinha verba para disputar o campeonato mundial. Olha, é bonito, assim, a gente dá uma maquiada nessa parada, né? É bonito o esforço do atleta, né? Apesar que a parte dele cabe é treinar. O suor tem que ser no treino, né? E o pessoal que se vire lá, já que você vai representar um estado, uma federação, né? Ele se vire lá para botar você na competição. Deveria ser assim. É bonito você falar, mas assim, a gente parando para pensar, caramba, velho, que sofrimento, né, velho? Desnecessário. Assim, desnecessário não, porque você precisa da grana para poder participar. Mas quanto tempo você poderia estar treinando mais ou tomando mais conta do corpo, né? Enquanto, ao invés de estar aí batalhando para conseguir um patrocínio. Quer dizer, você tem que lutar no treino, tem que lutar na competição e tem que lutar no dia a dia para poder conseguir. É muito chato isso, gente. É muito chato. Eu sei que a gente diz que é bonito, né? E realmente é, o esforço é bonito. Mas, poxa, dá uma tristeza quando eu... Imagina agora o Gabriel, ele foi falando e eu fui imaginando ele aqui, saindo do treino, ainda novinho, né? Uns 15 anos, batalhando nesse tipo de ainda situação. Novinho. Ainda hoje? Não, ainda novinho, ainda novinho. Ainda novinho. Hoje, né? Graças a Deus. Rádio Karaté. Os!
Gabriel, me diz uma coisa, já que a gente falou em competição, você tocou aí em treinamento. Teve algum treinamento especial? Teve alguma coisa, né, que te ajudou a desenvolver mais rápido, tanto no treinamento ou, sei lá, no seu dia a dia, que ajudou na preparação física, na velocidade, na força, sei lá? Me fala sobre essa parte aí. Desde pequenininho eu sempre fui um menino que treinou muito. Eu acho que eu me destacava muito nas categorias de base. Eu nunca fui o mais rápido, eu nunca fui o que chutava melhor, o que era mais inteligente, mas eu sempre fui um menino que mais me dediquei, pelo menos nas minhas categorias de base. Eu chegava na academia, quando eu ganhei a bolsa na Yamato, eu chegava na academia, tinha dia que eu chegava logo que eu saía da escola, então 2 horas da tarde, 3 horas da tarde, e eu ficava na academia até ela fechar, 11 horas da noite. Caramba! E eu almoçava, tomava café da tarde e jantava na academia. Geralmente eu jantava em casa quando eu saía do treino, né? Mas a academia, ela fechava 11 horas todos os dias. Isso eu lembro. O Gladson, ele sempre... O treino terminava 9h30, 10 horas. E ele puxava uma hora a mais de treino só com a equipe de competição. Então eu ia pro treino da tarde, que era um treino de competição. Das 2h30 até as 4 horas. 1h30. Deitava no tatame... Pegava os colchonetezinhos, botava lá no tatame, deitava, descansava. Quando não, a recepcionista da academia, é a mãe da Carol Ramalho, da minha sensei, ela me levava pra casa dela, me dava café da tarde, então eu acabava comendo junto com a família dela. A Carol foi atleta de seleção, o Marcelo, irmão dela, Marcelo Ramalho, também foi um atleta de seleção. E aí eu ficava lá com ele, jogando videogame até 6 horas da tarde, voltava pra academia, porque eu participava do treino da infantil, que era a parte de budô, né, de formação. Treinava a parte de formação, treinava o treino budô dos adultos e ficava 1 hora a mais treinando o karatê competitivo depois com a equipe de alto rendimento. Então eu acho que o que muito me fez diferente nessa época, né, durante a base, até os meus 15, 16 anos, foi eu não... Eu vivia de karatê, eu respirava karatê. Então, carga horária de treinamento, muito, né? Eu treinava. Depois dos meus 15, 16 anos, eu comecei a treinar um pouco menos, mas entender melhor. Então eu treinava, eu fazia minha preparação, treino de alto rendimento de manhã, a parte da tarde, na verdade. Fazia a parte física também à tarde. E à noite fazia outro treino de budô com uma hora mais de alto rendimento. Eu acho que esse foi o diferencial. E eu sempre fui um atleta muito inteligente, né? Eu comecei a ser inteligente por conta do karatê. Hoje, eu acho que eu ainda não sou o mais rápido, ainda não sou o mais forte da categoria, ainda não sou o que chuta melhor, mas hoje eu sou um dos atletas mais inteligentes que tem na menos 60 no Brasil. Falo isso com propriedade, porque eu vejo muito atleta bom nessa categoria e em muitas outras no Brasil, mas... que não tem 1% da inteligência que eu tenho na hora de lutar ali. Porque o karatê, ele é um esporte simples. Ele é simples. Ganha quem erra menos. Uhum. E erra mais aquele que não tem... Não pensa. E esse sempre foi meu diferencial. Eu acho que sempre gostei muito de karatê, então eu sempre vivi muito karatê, sempre lutei muito, assistia muita luta, treinava muito quando era pequeno. E o Gladson fala, cara... São três, o atleta ele é formado em 3 pilares. O emocional, o atleta emocional, que é aquele atleta que quando a torcida tá do lado dele, ele tá bem. Quando tá tudo bem na vida dele, ele tá muito bem. O atleta físico, fisicamente bem. Então, ele é fisicamente melhor que os outros, ele consegue se sobressair. E um atleta inteligente. E ele falou, cara, você não é a junção dos três, mas esse... A sua inteligência é o que vai te levar além dentro do mundo da luta e principalmente dentro do karatê competitivo. E justamente isso, eu cresci muito com o Gladson, aprendi muita coisa. Mas a minha diferença para os atletas da minha categoria foi que eu sempre treinei muito, sempre quis muito, fiz minhas preparações físicas. Não gosto de errar planilha, não gosto de falhar. Então eu quero demais. E eu sei que quando eu quero demais, eu tenho que trabalhar demais. Então eu preciso treinar tudo certinho para as coisas darem certo. Gabriel, eu quero que você segure essa parte aí da inteligência, sabe?
Que eu quero conversar mais sobre isso, né? Você, eu e o Caputo ficamos com inveja. Você disse que treinou e é inteligente por conta disso. Eu e o Caputo, a gente falhou nessa parte. Mas eu quero pegar aqui um gancho aqui que você falou no treinamento. Você falou em budô de alto rendimento, né? Vamos destrinchar um pouco para o pessoal aqui, os nossos ouvintes. A parte de budô, o que era esse treinamento? Era Kihon, era Kata, o que que era? Sim, eu treinava mais a parte de Kihon, Kata, Sambo Kumite, Jiu Kumite, na parte do budô mesmo, karatê tradicional. Nunca abri mão de treinar, acredito que minha formação teve uma diferença também, porque eu nunca abri mão de treinar. Eu sempre fui atleta de Kumite, sempre tive o karatê competitivo, mas eu sempre treinei, a gente era Shorin no começo, então eu fazia ginástica Shorin no começo do treino, a gente treinava o Kihon 1, Kihon 2, Kihon 3, e passava, depois treinava os katas, na Han Shodan, na Han Sandan, na Han Nidan, e aí, essa parte do budô, e aí sempre o treino de alto rendimento, que era voltado ao Kumite em específico, Kumite competitivo. Certo, e o que que era? Aparadores, era treinamento de time, estratégia, qual que era? Estratégia, repetição de movimento, Yakuzuki, a gente fazia muita repetição, tempo de reação, treinos para tempo de reação. Sim. Parte mais técnica e mais tática da luta em si do Kumite, né? A gente tirava toda a parte do Budô, porque é bem distinto o Budô e o Kumite WK. É bom você falar isso, é bem distinto, né? A gente ainda hoje tem essa, né, Caputo, essa história de né, karatê, esporte, não sei o que, o pessoal ainda não. Muita gente já com 50, 60 anos, mas não conseguiu maturidade ainda para entender, né, Caputo? Concordo plenamente. As pessoas, infelizmente, ainda misturam as coisas quando eu entendo que o karatê, eu sou um cara que eu brigo muito por isso, o karatê é para todos. Porque se só o importante do karatê fosse a parte só de um comitê, por exemplo, que tem gente que fala, luta de competição não é luta de verdade. Luta de verdade é de um comitê. E aí como é que você cobra, por exemplo, sei lá, eu dei aula literalmente para minha avó com 82 anos, ela não lutou nenhuma vez, deixou de ser karatê por isso? Não, para ela aquilo era o karatê, é que a gente tende a botar o feijão da mesma concha. E a gente consegue encontrar, como você bem falou, Pinto-san, atitudes budocas entre atletas. Isso é possível e acontece muito mais do que as pessoas imaginam, quando na verdade os budocas ou pseudo-budocas que tanto apontam o dedo, grande parte das vezes são os que têm menos atitude de budocas quando estão criticando o que o outro está fazendo. Eu gosto de bater um pouco nessa tecla para ver se abre a cabeça dessa galera, né? E trazendo o Gabriel aqui, mostrando que a base, né? E ainda hoje, né? Pelo que eu entendi, né, dentro do karatê, ele usa muito... Que no Brasil, fica meio estranho para mim o pessoal falar de karatê tradicional, budô, sabe? Estou 17 anos fora do Brasil, mas eu estou me acostumando com essas expressões dentro do karatê, apesar de que tem budô aqui, tem tudo isso, né? Mas não é bem assim a maioria das escolas aqui, né? São bem mesclados e bem homogêneo. Mas, Gabriel, eu quero falar sobre essa parte que você falou da inteligência. Eu não sei se eu deixo para quando a gente entrar nessa... conversar sobre esse seu projeto novo aí no Karate Combat. Ou você quer dar uma palhinha pra gente aqui, o que é essa parte da inteligência que você falou dentro do karatê? Porque essa aí me interessa pra caramba, viu? Porque acho que eu sou burro. Eu sou um atleta muito, muito inteligente. Então eu sabia que eu não me destacaria chutando muito. Certo. Mas eu sabia que o passe era 3 pontos da mesma forma. E eu tinha uma técnica, era simples. Era 2 golpes e a varrida. E ela funcionava muito bem, só que tinha um atleta que não cai, né? E eu acredito que o Gladson, ele foi bem importante nisso. Ele fala, cara, você não precisa derrubar sempre da mesma forma, pode derrubar assim, assim, assado, só que você não sabe chutar, por isso você vai ficar sem chutar? Não, você varre ele embaixo e chuta em cima. Então o Gladson me passava algumas técnicas e dicas que foi me mostrando os caminhos, né? Pô, se eu fizer assim, vai ser melhor. Pô, esse cara, ele é muito bom de braço. Se eu começar a atrapalhar ele com a perna, ele vai ter uma dificuldade maior de lutar comigo. Consequentemente, eu entrava pra lutar,
com algo bem programado, assim. Eu lembro, em 2019, na seletiva em Araguaína, 2018-19. Tem uma seletiva para a Seleção Brasileira Sênior, em Araguaína, e eu tinha 4-5 atletas ali que eu sabia que me dariam trabalho. Eu falo o nome dos cinco, que era o Rafael Nascimento, Wesley Nascimento, também do Paraná, o Edmilson, que era o Edmilson Gretz, que é um cara sensacional, o Andrew, que era um atleta de São Paulo muito bom, e o Patrick. Do Wesley, durante toda a minha base, eu acho que ele foi o atleta mais inteligente que eu conheci. Eu não conseguia ganhar dele porque eu não era mais inteligente que ele. E eu ficava chateado com isso. Caraca, esse menino é muito bom. Mas ele não era... ele era fora do normal por conta da inteligência dele. Porque ele também não chutava tão bem, ele também não derrubava tão bem, ele também não era o mais rápido. Mas ele era tão frio e inteligente que, pô, cara, ele passava o carro, assim, na categoria. E aí, naquele dia, eu sentei um dia antes, falei... Um dia antes, não. Durante a semana, eu fui sentando assim. Pegava um atleta, olhava 10 lutas dele, 5 lutas dele, 15 lutas dele e anotava. Cara, ele toma ponto assim, ele faz ponto assim, ele tem mais dificuldade quando a pessoa luta com ele assim. O que eu tenho que fazer? O que eu devo fazer? O que eu não devo fazer? O que não pode ser feito em forma alguma? E eu fiz uma análise tática desses 5 atletas da categoria, 5 atletas. Por fim, eu lutei com 3 deles. Todos os atletas que eu lutei, eu tomei ponto da forma que eu tava escrito. Não deve se fazer, e eu fiz, porque às vezes eu também sou teimoso, por mais que eu seja inteligente, sou um cara teimoso. Os pontos que eu fiz, e eu fui campeão dessa seletiva, a gente passou ao vivo na Sport TV, foram todos da forma que eu me propus, eu entendi o que seria melhor. Então acho que esse foi o diferencial. Eu consigo analisar muito bem. Então, eu digo que um atleta inteligente é aquele atleta que ele analisa a luta num todo. Ele fala, pô, cara, se eu fizer isso, não vai dar certo. Porque esse atleta é muito bom de DA. Então, se eu ficar partindo por cima, eu vou tomar todos os DA embaixo. Por mais que eu seja rápido, eu vou abrir 50-50 de porcentagem. Agora, se eu quebrar esse DA dele e entrar um Kizamizuki, pô, já é bem mais difícil pra ele. Então, já começa a diminuir a probabilidade dele de fazer o ponto em mim. Se eu começar a jogar a perna de uma forma que eu atrapalhe ele não consiga bater esse Gyakuzuki, ele venha de encontro ao meu pé, pô, vai prejudicar muito o estilo de luta dele. Então eu acho que isso que forma um atleta inteligente. Você consegue ler bem o seu adversário, consegue entender bem o karatê num todo e saber que por mais que você não seja, pô, eu não sou o que chuta mais, eu não sou mais versátil, mas você é um cara que você tem o básico bem, que tenha o básico, seus golpes de confiança bem feitos, e sendo inteligente na forma de leitura de luta, ler o atleta. Até agora a gente pode fazer depois uma ligação com o Combat, eu vou fazer até uma promessa aqui pra vocês, porque eu já li meu adversário bastante, e eu já sei o que eu vou fazer com ele, e eu vou deixar aqui gravado pra vocês depois. Bom. Eu vou deixar gravado como uma promessa. Você lê o seu atleta, essa é a parte inteligente que eu falo, de ser um atleta inteligente. Analisar, porque entra lá pra sair batendo, chutando, e socando, e derrubando, qualquer um pode entrar e fazer, mas na hora certa. E quando você estiver perdendo? Pô, é legal você sair batendo de longe com um atleta que é DA zero? Não é. Então eu acho que esse foi o meu diferencial. Eu sempre estudei muito. Pô, tem luta que, pô, Gabriel, você vai ter que lutar só batendo o Gyakuzuki por baixo. Tá bom. Entro lá e bato 8, o Gyakuzuki faço 8-0. Gabriel, você não vai poder bater Gyakuzuki porque o Gyaku dele é muito mais rápido que o seu. Se você bater Gyakuzuki com ele, você vai tomar 8 pontos. Tá bom. Então eu não bato Gyakuzuki. E entro só dessa forma. Então eu era um atleta muito inteligente, né, nessa parte de análise de luta. Mas eu sempre fui muito teimoso também. Então eu sempre queria alguma coisa a mais. Sempre queria inventar. Isso sempre, algumas vezes deu certo. Tanto que eu tenho meus highlights, né? Mas eu sempre fui um atleta que segui muito um planejamento. Certo, me convenceu, entendi. E aproveitando essa era de internet, essa era de câmera no telefone, né? Tem muito mais dados hoje para você analisar, para você estudar do que antigamente, né? Tava fazendo um paralelo aqui, né, Caputo? Junto com
com a nossa época, e não era tão fácil, né? A gente era do tipo que tem que chegar na competição e ficar olhando um por um lá na hora e criando estratégia, né? Se fosse uma competição nova com gente que você nunca viu, criando estratégia na hora para poder se virar, né, Caputo? Hoje em dia a gente tem essa facilidade, mas facilidade entre aspas, né? Porque tem um monte de vídeo aí na internet dos seus possíveis oponentes. Mas quando eu fui pro Mundial, eu caguei pra isso. Eu fui na porrada mesmo, feito o Gabriel falou. Qualquer um entra e dá porrada. Eu dei porrada, levei porrada e perdi na luta. Não é só o fato de você ter o material. Você tem que ser inteligente, saber criar estratégia e estudar aquele material. E aí, Caputo, o que é que tu achasse? Tu é burro, né? Eu tentava estudar sempre um pouquinho da luta. Até porque, igual o Gabriel, eu nunca fui mais rápido, nunca fui mais forte. Então, sempre estudei muito. Você falou de uma coisa boa, assim, que lá atrás não tinha a facilidade hoje da internet. Isso é muito bom, não é menosprezar dizer que hoje é fácil, pelo contrário. Exato. Porque tem os dois lados da moeda. Da mesma forma que antigamente, eu particularmente levava aquela câmera antiga que tinha... Não era nem... Tinha tanto a VHS quanto tinha aquela mini... Aquela 8mm, que era uma fitinha pequena, caramba, alguma coisa assim. Eu deixava gravando o campeonato inteiro. Pegava a categoria de faixa preta adulto, eu gravava leve, meio pesado. Então, até hoje eu tenho aqui, tô passando as fitas para DVD. Eu tenho, sei lá, 70, 80, 90 fitas. Botava em... Pra galera velha aí vai lembrar disso. Você tinha SLP, que era a forma de você gravar que durava mais tempo, só que a qualidade ficava um lixo. Você parece o Minecraft. Você gravasse... Isso, era para você gravar 6 horas de vídeo, e eu fazia isso, mas hoje em dia você fala assim, ah, hoje é fácil porque você consegue ver teus adversários, nada, porque assim como você consegue ver teus adversários, eles também conseguem ver você. Então hoje, a capacidade que você tem de buscar dados, também criam adversários mais fortes. Hoje em dia isso é mais, é a outra complicação do outro lado. Então, na verdade, não existe época mais fácil, mais difícil. Cada época viveu a sua dificuldade. E eu concordo plenamente. Se fosse o pessoal falar, porque se for para sair na porrada, vai pro MMA. Desde quando MMA é só sair na porrada? Também tem estratégia, também tem estudo de oponente, assim como daqui a pouco ele vai estar falando aí sobre o Karate Combat, que tem muita estratégia também. Não é simplesmente sair na porrada e nocautear. Se você não estudar a luta, a chance de você ter um prejuízo é bem maior do que se você estudar. É isso aí, o Caputo me deu um esporro aqui, gente. Eu disse que é fácil entre muitas aspas, viu, gente? Não cai na lábio do Caputo, não. Quer saber o quanto recebeu de mensalidade mês passado? Vê a taxa de ocupação do seu dojo ou que lutas do seu centro estão dando mais retorno financeiro? Conheça o Dojo Web e faça a correta gestão do seu negócio. Acesse www.dojoweb.com.br, crie sua conta e teste por 15 dias grátis. Rádio Karate! Vamos lá então, voltando aí mais um bloco. Agora vamos falar do que eu acredito que todo o nosso público está aguardando ansiosamente. Já ouvimos a história de vida, início, carreira na CBK, na WKF do nosso querido Gabriel Stancuna. Mas agora, Gabriel, vamos ao assunto principal de hoje. Karate Combat, evento que está bombando, crescendo aí no coração, principalmente aqui dos brasileiros. Eu quero saber de você, meu amigo, primeiro, como surgiu esse convite e depois... O que você está pensando a respeito do Karate Combat? Eu sempre tentei entrar na companhia de alguma forma. Eu conheço muitos atletas que lá estão. O Luiz Vitor Rabugento, ele é meu padrinho de seleção brasileira sênior, seleção brasileira CBK, né? E eu sempre falei para ele, pô, me bota lá, pô, me arruma uma luta, pô, me bota para lutar. Eu nunca tinha feito nada além do Karate competitivo, né? Mas eu sempre pedi para entrar na companhia. E o Luiz Vitor falava assim, você fica pedindo, daqui a pouco eu arrumo alguém para você lutar, aí eu quero ver. E aí o primeiro convite para mim participar do Karate Combat veio em 2018. O Luiz me ligou, era 3 horas da manhã. Pô, tá acordado? Eu falei, cara, tô. Tava acho que jogando, não lembro o que eu tava fazendo no dia. Então, te arrumei uma luta. Você vai querer? Aí eu peguei e falei, pô, cara, vou. Pô, manda umas fotos e tal.
o currículo e, por fim, acabou dando errado. É, cancelaram o evento e, assim, em Okinawa, o Daniel Pinto Sam podia até ir assistir a gente. Mas eu lembro. Cancelaram o evento. Eu ia pro evento, não pra participar, eu ia pra ser corner. Aí foi cancelado. Eu ia lutar com um atleta japonês, né? É, o Hara, Shoto Hara, alguma coisa assim. Não conheço. E aí cancelaram o evento. E aí, depois disso, passou, e eu sempre pedindo, pô, me arrumou uma vaga lá, pô, eu quero lutar, pô. Deu uma luta pra mim, pros meninos, né? Tanto o Luiz Vitor quanto o Dionísio, o Williams Quirino quando entrou. E aí, ano passado, o Ariel, que é meu coach hoje dentro do Combat, é meu corner, ele conseguiu uma abertura dentro do Combat. Ele foi com a Jéssica Linhares, primeira vez, e aí a Jéssiquinha teve a estreia dela. A Jéssica, aqui da Praia Grande, sempre teve muito contato comigo, uma irmã de criação pra mim. Depois ele conseguiu também pra Erika entrar na companhia, né, Erika Santos. Aí a Erika teve uma performance muito boa, ela conseguiu um contrato com a companhia, e eu insistindo, pô, Ari, me arruma lá, cara, alguém, pelo amor de Deus, alguém me vê aqui. Mandei e-mail pro Combat, 1000 mensagens e nada. E aí chegou, ano passado, eu, por conta da pandemia, treinei menos karatê, né? Eu me mudei pra São Paulo, pra capital. Comecei a treinar o karatê sozinho. Eu não tinha uma equipe de karatê. Então, eu não tinha parceiros de treino. Eu ia pro Ariel, treinava com o Ariel. E aí fazia manopla, um pouco de boxe, um pouco de karatê, um pouco de tudo. E ficou nessa. Depois eu, na metade até do ano, de abril a julho, assim, eu entrei na equipe de Muay Thai em São Paulo e comecei a entender um pouco mais da luta em si, a luta de contato. Porque o karatê budô é uma coisa, o karatê competitivo é outra, e as lutas de contato são outras totalmente diferentes. E aí eu tive essa vivência dentro do Muay Thai e entendi um pouco mais de contato, de punch, de golpe em si. E aí no dia 2 de janeiro agora, o Ariel me ligou, perguntou pra mim, pô, Gabi, como você tá? Eu falei, tô bem. E aí, tá treinando? Aí eu peguei e falei, pô, cara, não vou mentir pra você, a parte física tá ok, tá em dia, mas a parte técnica eu tô sem equipe, tô sem ter onde treinar. Aí ele pegou e falou, pô, se eu te falasse que eu te arrumei a luta? Aí eu peguei e falei, pô, se você me falar que você me arrumou a luta, você pode ter certeza que vontade da minha parte não vai faltar, e preparação também não. E aí, depois de 4 anos, então, veio o convite pra participar do Combat. Então, graças ao Ariel aí, Ariel Robert, é um cara que eu tenho, sou muito grato a ele, porque ele correu atrás de tudo aí pra mim, eu consegui esse convite pra participar do Combat. Mas eu sempre fui um cara que eu sempre quis participar do Combat, então eu sempre pedia muito. E aí, quando eu acho que eu parei de pedir, que eu pedi, eu e o Ariel conversamos semana passada inteira sobre isso, mas quando eu parei de pedir, que esse ano eu tava meio desacreditado do Karate WKF em si, eu tava pensando em migrar pro MMA, veio o convite do Combat. Daí em diante, minha preparação tá vindo a full, 100%. Rádio Karate! Eu acompanho você bastante aí nas redes sociais, eu vejo o quanto você treina bastante, manopla bastante. A proximidade de luta, uma luta mais próxima, como você falou, é completamente diferente do Karatê WKF. Tanto de sequência de golpes, quanto principalmente a distância, até porque vale nocaute. Então, um Gyakusuke com o braço totalmente estendido, talvez não seja a melhor opção, né, que a gente imagina, claro, estando de fora. E fala um pouquinho pra gente, principalmente aí, como foi a tua experiência que você foi já na conferência, na press conference, lá na conferência de imprensa, como é que foi essa sensação de valorização do profissional, mais do que do atleta, do profissional? Fala um pouquinho pra gente disso. Cara, eu fiquei até meio assustado, assim, porque eu nunca tinha vivido, acho que em 15 anos de Karatê WKF, eu nunca vivi o que eu vivi em um mês, de 3 meses agora de Combat, né, que a gente tá entrando em abril. Eu fui pra conferência de imprensa em janeiro, conhecer um pouco da companhia, conhecer como ia funcionar essa temporada de verão agora.
primeiro que eu já peguei, cheguei lá, tinha um cara, né? Um homem com terno, meu nome na plaquinha do Karate Combat, me esperando no, na saída do aeroporto. Eu falei, cara, quando que eu cheguei em algum lugar e não tive que pegar o ônibus para ir até meu hotel? Então, a valorização do atleta dentro da companhia é muito grande, do atleta e do profissional, né? Eles veem um mundo da luta totalmente diferente, né? O atleta lá é tratado, o profissional lá é tratado como a estrela do espetáculo, né? Diferente da questão da WKF, onde você sofre para ir competir, quando chega lá é mais sofrimento lá no local. Ali não, ali você é realmente valorizado pelo que você faz. É, ali, em questão de alimentação, cuidados. Então, pô, hoje você vai ter exame médico o dia inteiro, tá bom. Questão de social media, tem um dia que é só entrevista. Então eles param ali, tem maquiadora, entrevista com o Bas, Hutter, entrevista com o Dani. É muito avançado, assim, muito diferente do que a gente vive na WKF. Eu falo pro pessoal ainda fala, pô, cara, mas é assim mesmo? E é muito diferente. Eu nunca tinha vivenciado esse profissionalismo à flor da pele. Eu sempre tinha ouvido os meninos falar, não, o combat é muito bom, você vive isso aqui. Mas eu também nunca tinha acreditado. E agora, vivenciando isso na coletiva de imprensa em janeiro, eu falei, cara, essa companhia, não sei se é a companhia em si, mas a diferença dela pro cara ter competitivo, a gente é tratado realmente como profissional. A gente tinha um grupo no WhatsApp com eu, o meu coach, o menino que cuidava de tudo ali pra mim, né? Então eu falo, pô, acabou minha água. Mandava no grupo, pô, precisa de water, I need water, preciso de água. Eles iam, pô, tô subindo aí. Levava um engradado de água no meu quarto. É pra você não pedir então, mais. Não enche meu saco, toma aí um engradado. Ah, mas são coisas pequenas, mas aqui pro que a gente vivia dentro da WKF é muito diferente. Olá, meu nome é Diogo Yoshida e você está na Rádio Karatê. Eu quero pegar esse gancho, eu vou dar uma daqueles, aquele jornalista vai com caramba. Por que você, assim, falou sobre essa diferença? Claro que a gente sabe que existe uma diferença grande, né, entre um evento como o Karate Combat, né, e outros, para uma competição de Karatê como a WKF. Mas qual foi a bronca, na sua experiência, qual foi a bronca com a WKF? Você falou, inclusive, que ficou meio assim, né, deu uma esfriada. Eu acho que é a falta de valorização do atleta mesmo. Falta de valorização do atleta. Não só na questão da WKF, mas acho que a gente pegando a nível nacional mesmo, a Confederação Brasileira, ainda falta muito com o atleta. E coisa que você não vê na outra companhia, no Karate Combat. Na Karate CBK, o atleta ele não é valorizado. Parece que os dirigentes, muita gente quer aparecer mais que o atleta. É. E na verdade, não. Na verdade, a estrela principal do show é o atleta. Porque sem ele, nada daquilo ali aconteceria. Eu acredito muito que uma confederação tem que caminhar junto com o atleta. E não estar à frente do atleta. Eu já acredito que uma confederação ela tem que estar atrás do atleta. Apoiando e abrindo caminho para o atleta. Né? Porque sem atleta, sem karateca, sem praticante, não tem federação. Eu duvido você fazer uma federação sem nenhum. Você nem vive com ela, porque não tem dinheiro, não tem anuidade, não tem nada. Mas continue, por favor. E no Brasil eu não vejo isso acontecendo. Então eu vejo ainda muito melhor que antigamente, mas ainda uma confederação à frente do atleta. E lá não. Lá você vê o atleta como a estrela principal do show. Eles fazem de tudo pro atleta estar bem, pro desempenho do atleta ser bom, e aí sim o show ser vendido e um espetáculo. Ok. Onde aqui você... Que é um espetáculo, mas você não fornece matéria-prima necessária para o atleta sobreviver. Então, muitas das vezes, o atleta ele tem que, pô, além de ser atleta, ele tem que ser alguma coisa a mais e até cria um vício. A pessoa, até quando ela te pergunta, pô, o que você faz da vida? Eu sou atleta, mas você só luta. Eu acho que muito se dá por conta da não valorização do atleta. Então, o atleta ele sempre tem que fazer um algo a mais. Diferente do mundo ali do combat, onde o atleta ele pode ser só atleta, ele pode viver só da luta. Então, eu sou atleta profissional do Karate Combat. Pô, bacana. Ah, você é, o que você é? Sou atleta da Seleção Brasileira de Karate. Pô, bacana.
mas você faz mais alguma coisa além disso? É, tem muito disso. É muito chato isso, é muito chato. Eu costumo dizer, então, quando alguém pergunta se eu só luto, eu costumo dizer, não, eu bato em pessoas também, assim, por bom prazer. Aí a pessoa não pergunta mais nada. Dou uma dica aí pra você e pra vocês ouvintes também, né, que querem aprender karatê comportamental, né, com o Pinto San. Rádio Karatê, os. Gabriel San, eu quero saber sobre esse, o treinamento. Você falou que foi pro Muay Thai e tudinho, né? E, obviamente, o Karate Combat é um outro nível e você precisa aprender luvas. Gente, o Karate, na sua forma bruta, né? E até, até uns anos atrás, ele foi desenvolvido para defesa pessoal, não foi para luta de ringue, certo? Então, entendam que é necessário haver adaptações. Vide Família Machida, uma das principais no mundo das artes marciais, sendo do Karatê, oriunda do Karatê. Então, por favor, parem desse negócio. Ah, não é Karatê, ah, Karatê não precisa disso. Isso é uma outra forma de competição. Mas, Gabriel, falando sobre treinamento, o que é que você está fazendo? Está puxando ferro? Está tomando bomba? Whey protein? Tá indo para, sei lá, para bar, para pegar confusão, tipo Van Damme? Ficar bicado, como é que é, hein, essa preparação aí? Como você falou, né? O karatê, a gente tem que saber diferenciar as coisas. O karatê em si, ele é muito bom. O controle de distância é a melhor arte marcial que tem. Mas em questão de punch, ele ainda. Punch, continuidade, ele ainda deve um pouco. Não pra arte marcial, pra parte de competição. Em luta, em jaula, em ringue. Então, eu preciso sempre, acredito que uma arte, ela complementa a outra, né? Então, o karatê, ele é minha base de treino, minha base de luta. Vou lutar como se eu fosse um karateka, com certeza. Então, minha base de luta, ela é a de karatê. Porém, eu preciso sempre acrescentar algo a mais. E acrescentar nunca é demais. Então, eu tenho um complemento de Muay Thai, eu tenho um complemento de MMA, algumas, né, parte de strike no MMA. A parte do jiu-jitsu, não pode dentro do Karate Combat, mas eu também treino. Então, o boxe é um complemento, eu também faço a parte de boxe. Eu acho que tudo é um complemento, sem você perder sua essência. Então, eu tenho minha essência, que é o Karate, eu sigo treinando o Karate competitivo, até porque eu vou lutar seletiva nacional agora, na próxima semana. Mas não é mais meu foco, a seleção nacional, meu foco agora é dentro do Combat. Muita gente me pergunta, né? E meus treinamentos, eles estão bem divididos, né? Eu faço treino de karatê pelo menos duas vezes na semana, não abro mão de treinar meu karatê, mas eu tô dando mais ênfase nos meus treinos de MMA. Então eu faço manopla todos os dias, faço saco todos os dias, porque eu sei que lá dentro, como o Caputo falou, um guiaco com o braço estendido não é o que vai derrubar. Mas eu tenho que estar numa distância mais curta. Eu tenho que ter uma movimentação diferente, até para defesa mesmo. Eu defender como se fosse num karatê, num comitê WKF, eu vou tomar um monte de soco na face e não vou entender nada. Se minha guarda não estiver alta e eu estiver com uma guarda de luta de karatê WKF, ou até mesmo uma guarda de Budô ali, é diferente. Então eu acho que é um complemento, né? A gente tem que estar sempre complementando. Hoje eu treino a parte física todos os dias, não abro mão de treinar minha parte física, até porque acho que é um dos pilares mais importantes que tem para um atleta hoje, a parte física, a preparação física dele. Você conhece muito o atleta pela forma que ele se prepara, e treino a parte do MMA todos os dias também. Eu faço pelo menos uma hora e meia de grappling de manhã, que é a luta de solo, a luta agarrada, por mais que não possa no combat. Eu tenho ambições maiores, sempre mais, sempre com um admirador do UFC, então eu sei que é a maior companhia que tem. Eu acho que o Karate Combat é uma porta de entrada muito, muito grande para uma companhia maior. Mas estando onde eu estou, já para mim é uma conquista imensa, só que eu sempre almejo mais. Então Sim. Eu faço a parte de grappling para mim ter o chão, para futuramente, se necessário, e a parte de strike, pelo menos uma hora e meia, duas horas de treino. Em pé, eu faço manopla, entre manopla, saco, sparring, como é que é? Tudo, a parte aí, pelo menos uma hora e meia, duas horas por dia,
A gente tá treinando essa parte. Quantas sessões de sparring assim durante a semana? Eu costumo fazer sparring de terça e quinta, né? Nos mesmos dias que eu treino karatê. Todos os dias não é recomendável? Não é recomendável, porque até pelo estresse, fadiga muscular, é muito difícil, muito, muito difícil conseguir fazer sparring todos os dias. Às vezes a gente encaixa um soltinho, algo mais solto, mas sparring mesmo em si, capacete e botar pra lutar, até mesmo sem capacete, mas botar pra lutar mesmo, duas vezes na semana a gente treina, de umas duas vezes, mas não mais que isso. Você falou do grappling, né? Mas assim, é necessário, né? Porque existe uma regrinha que você tem um tempo, né? Não sei se são cinco, uma contagem até cinco quando cai no chão. E a luta pode continuar. 5 segundos, né? Isso, isso. Inclusive fica a dica aí que na Karate no Meet, que é na minha organização, tem isso também. 5 segundos a gente pode enfiar a porrada no cara no chão, viu? Pisar na cara, cuspir, falar da mãe. Mas continue. A gente pode durante 5 segundos, ser feita a ação de queda, então você tem 5 segundos para golpear seu adversário no chão. Uhum. Sem os dois joelhos, só pode um joelho no chão, o outro não pode estar, não pode montada, né? E essa é a parte que eu mais dou ênfase no grappling hoje, é a defesa de queda. Sim, defesa sim. De queda, para não me derrubar, e se me derrubar, para mim não ficar sofrendo, não ser o passageiro da agonia, né? Igual o pessoal fala. Para não ficar naquela posição de, como é, fetal, né? Ah, eu vou apanhar, vou esperando os 5 minutos acabar, né? Os 5 segundos, perdão. Né? Você tem que ter uma reação. Passageiro da agonia. Tem que ter uma reação. Passageiro da agonia, né? Tá anotado essa aí. Rádio Karate! E eu queria te perguntar, como você falou também da tua estratégia, eu imagino que eu dei uma pesquisada no seu adversário também, que você, por ser bom de queda, eu imagino que é uma boa vantagem, porque o seu adversário não é karateca. Pelo que eu vi, ele é o primeiro atleta do Karate Combat que não é karateca, que ele é do Taekwondo. Então é um cara que, imagino que venha muito forte de chute, venha com muito chute e poucos socos, eu diria isso. Não sei se ele está treinando Muay Thai e outras artes, ou se ele vai confiar 100% no Taekwondo. Então eu imagino que para um cara com muita perna, você esteja treinando esse ajuste de distância para enterrar ele no chão cada vez que ele subir a perninha dele, né? Eu vou jogar ele de cabeça pro chão, Caputo. Vou botar ele de cabeça no chão todas as vezes que ele levantar aquela perna dele. Tá anotado aí, hein? Minha estratégia é... Estou treinando agora uma curta distância, lutar mais em curta distância, para quando ele levantar a perna, de duas uma. Ou eu antecipo ele batendo, ou projeto ele e no chão ali durante 5 segundos tentar maltratar o máximo possível ele. E ele é sim um atleta do Taekwondo, ele é medalhista mundial de Taekwondo, vice-campeão do mundo de Taekwondo, é um atleta mais velho, bem experiente, pelo que eu vi dentro do Taekwondo. Irei terminar minha preparação junto de uma equipe de Taekwondo, treinando com um atleta do Taekwondo, que eu acho que é aí que eu digo que eu sempre fui um atleta inteligente, né? E o Ariel sempre me ajudando nisso. Eu vou treinar com a equipe de Taekwondo, um dos técnicos da seleção brasileira de Taekwondo. Eu vou ir pro Rio para terminar minha preparação lá. E acredito que minha ideia seja bem essa mesmo. Lutar em curta distância, podendo jogar ele pro chão, aproveitando que eu sou bom de queda. O Karate Combat agora abrindo as portas para outras modalidades, né? Trouxe alguns atletas do kickboxing também, do Glory Kickboxing. E tá trazendo também atletas do Taekwondo. E eu acho que é bem, bem isso mesmo. Bem isso que você falou. Uma coisa que eu sabia que ia acontecer, eu comecei a acompanhar o Karate Combat lá quando começou, né? Inclusive, até um amigo meu, é o Jonas Correa, ele participou e ele estava também para participar em Tóquio. Perdão, em Okinawa, né? E não rolou. E com o tempo, o Karate Combat, ele ia mudar o formato. Até a terceira, quarta edição, ainda tínhamos Karatê, né? Nos moldes WKF, mas era o Karatê que a gente estava mais acostumado. Mas eu sabia que as pessoas iam começar a adaptar, né? E que ia chegar gente de outras organizações, né? Por um lado, né? O lado como karateca, eu gostaria muito que continuasse Karatê, né? Apesar de que a gente sabe que a palavra Karatê nos Estados Unidos, ela é bem genérica, né? Tudo é Karatê praticamente. É que nem lá no Brasil, que tudo era judô, na década de 70. Né? Caiu no chão, é judô. Pulou, chutou, é judô.
Mas eu queria que continuasse como karatê, né? Tivesse um lugar onde os karatecas pudessem ver a deficiência na parte da luta de ringue, né? Que o karatê tem, que é o punch, como você já falou aqui, né? E um lugar que você pudesse lutar mais solto, né? Explorar essa parte aí. Né? Até uma preparação, quem sabe, para um evento maior de MMA. Mas aconteceu, né? Tem que se adaptar, tem as luvas, a gente não está acostumado a lutar com luvas daquele tamanho. Tem o local, né? Que é o tablado, tem as regras, não tem jeito, tem que adaptar. Né? É uma pena. Mas, Gabriel, você, como karateca, é claro que você vai falar também como atleta do Karate Combat. Mas você preferiria que continuasse como karatê, mais aos moldes de karatê, ou é legal na sua visão? Para o evento, ou até mesmo para os karatecas, os participantes, ele tem essa adaptação e tem essa vinda de outros atletas, de outras modalidades para o evento? Eu acho que vai muito do que eu falei no começo, né? É você sempre acrescentar algo a mais. Então, o karatê só em si seria bacana ali naquela forma. Mas o formato é em si pro karateca. Então, a gente vai ter os maiores destaques os karatecas. E aí você trazer outras artes marciais, a gente pensa assim, ó. É, um karateca do karatê competitivo, WKF, contra um taekwondista competitivo. Qual arte sobressai? E é isso que eu acho que o Combat tá querendo trazer. Ele tá querendo mostrar se o karatê é o karatê competitivo e o taekwondo competitivo. Se você botar dois atletas, um atleta de cada modalidade para lutar, Quem se sai melhor? Eu acho que o Combat hoje ele quer muito mostrar o forte que o karatê é forte. É mostrar para os outros que, pô, cara, vocês falam que o karatê não derruba, mas pô, vocês falam que o taekwondo vale nocaute, o karatê competitivo não vale nocaute. Bota um atleta do karatê competitivo, um atleta do taekwondo dentro do tablado, dentro do pitch, e vamos ver o que acontece. E ali provar o kickboxing é mais pegado. É. Então, vamos botar um atleta do Glory Kickboxing contra um atleta do Karate Combat aqui, pra ver como que é, qual a pegada, se o Karate não se sobressai. E eu acho que o Karate, ali em si, o Karateca, o atleta Karateca, ele sempre vai ser a estrela do show. Sempre vai ser, acho que, o dono do cinturão, ele vai sempre ter um complemento, um boxe, algo a mais. Mas o Karateca, ele sempre vai ser a estrela da companhia. E eu acho que as outras modalidades, eles estão aderindo às outras modalidades agora para mostrar que o karatê é uma luta de strike muito forte, se não a mais forte que tem. Só que a diferença é que a gente sempre precisa de um acréscimo a mais, de uma complementação a mais. E nunca é demais esse complemento, você ter um algo a mais nunca é ruim. Além de dar uma visibilidade melhor ao karatê, né? Espero, né? Apesar que vai ter uma galera aí da antiga que dizer, isso não é karatê, pagar é como é você receber pra lutar, toda aquela coisa, né, de filme de samurai que o pessoal pensa que é a vida real. Aí espero que isso mude também a cabeça dessa galera, né, e dê visibilidade, porque chega de ver nossos atletas, né, que vão pra mundiais, né, que ganham 5 vezes pan-americanos, ter que ficar na faixa de pedestre, né, fazendo vaquinha para poder viajar, né? Chega disso, né, gente? Isso é uma vergonha para o nosso país, isso é uma vergonha para nossas organizações dentro do karatê, né? Chega disso. Nada contra de motorista de aplicativo, mas ano passado, enquanto eu estava na seleção brasileira disputando o Campeonato Pan-Americano representando o Brasil, eu trabalhava como Uber 7 horas por dia, 6 horas por dia. Então, você pensa, pô, o cara é atleta profissional. E ter que ser Uber também dentro do Brasil é muito complicado. É muito chato isso, velho. Por isso que quando você fala, eu sou atleta. Qual é a sua profissão? Eu sou atleta. Então você não faz outra coisa? É o nosso pensamento dentro do Brasil e em outros países também. Porque a gente sabe que não dá para viver daquilo. Né? Diferente de outro país, nos Estados Unidos, no Japão, que você bota um dojo, né? Um estruturado. Né, e dá pra viver daquilo ali. É difícil, né, é vergonhoso. Rádio Karate, os! Então, minha pergunta é bem simples, Gabriel. Reto e direto. Já temos o local da luta. E pelo menos a data, eu sei que é primavera. Eu vi que a Season 4 aí vai ser na primavera, calendário americano. Então, a primeira pergunta é se será a sua luta nos Estados Unidos e se já tem mais ou menos uma data.
Nossa luta tá prevista para abril, agora acredito que a segunda quinzena ali, a partir da primeira quinzena, eles já começam as lutas, né, do evento. Então acredito que abril, lá pro dia 20, entre 20 a 30 de abril, é provável que vocês me vejam dentro do pitch. O local, o evento será na Hungria, em Budapeste, também onde foi a coletiva de imprensa, porque lá é onde está a companhia, né? E aí eles pretendem levar a maioria dos eventos para lá. Gabriel, a gente vai ter você aqui depois da luta? Com certeza. Já está convidado, a gente já está combinado, né? Independente do resultado da competição, se você ganha ou se manda ele para o hospital, você vai estar aqui com a gente também. Eu fiz promessa. Eu vim aqui pra depois falar, pô, cumpri, você viu, Caputo? Você viu, Daniel? Então eu vou pra lá pra nocautear, eu vou pra vitória. Se não conseguir o nocaute, machucar ele o máximo que eu conseguir. E acredito que as coisas vão dar certo. Eu tenho um pensamento comigo, quando as coisas começam a dar errado, a gente volta pro que a gente mais confia. E a hora que as coisas começarem a dar errado pra ele em pé, ele vai querer chutar. E a hora que ele começar a chutar, eu vou enterrar ele de cabeça no chão. olha aí a inteligência que foi, ele falou. Olha aí, tá entendendo? Eu sou burro, eu ia chutar ele, ia chocar. Eu não sei não, eu sou burro. Eu sou aquele bicho do mato. Vai, pega, pronto, eu vou. Aí leva porrada, vou pra frente, é uma merda. E tu, Caputo? Tu é burro, né? Não, Caputo nunca foi burro lutando. Caputo, eu ficava aqui com ódio, Caputo. Ele derruba. Ele é na altura das pernas dos caras, na geral, né? Aí fica fácil pra ele também, né? Do meu tamanho. Tu tem a mesma altura do que Caputo? Tenho. Pior que tem. A gente tirou uma foto junto, é do mesmo tamanho. Não, peraí, qual a tua altura? Ele é um pouquinho maior ainda. Uma pouca coisa. Eu acho que é igual. Um metro mais ou menos. Faz só, né? Aquela coisa do Ibope. Você tem a margem pra cima e pra baixo. Então é igual. Olá, aqui é Shinzo Matida e você está ouvindo a Rádio Karatê. Então, pessoal, a gente chegou aqui ao final dessa entrevista, dessa conversa com o Gabriel. Gente maravilhosa, um menino cheio de futuro. Né? História bonita, hein? História bonita. Triste em algumas partes, né? Que eu não queria que você passasse por isso, mas muito bonito ali no começo. Quero agradecer a todos vocês. Deixe seu like. Gabriel, onde é que o pessoal pode te encontrar nas redes sociais? No Instagram, Gabriel Stankunas. No Facebook, Gabriel Pereira Stankunas. E por aí. É isso aí, gente. É isso aí. Com certeza não é o Gabriel que tá tomando conta agora. Hein? Daqui a pouco vai ser um cara pago pelo Karate Combat para administrar essas redes sociais. Então, minha gente, não fique falando lá no chat, pensando que tá falando com ele. Você tá falando com um cara pago somente pra isso, porque o cara pode. Eu não, eu tenho que ficar respondendo a vocês de madrugada. Caputo, onde é que eu te encontro? Fora no Pinto Karate Dojo e na Rádio Karate. Me encontra no Instagram, Caputo_Daniel, ou é Caputo Daniel? Nem eu sei minha rede social, mas se botar Daniel Caputo, não tem muita gente com sobrenome Caputo no mundo, não vai ser difícil me achar. Com certeza me acha no Instagram, no Facebook também, se colocar Daniel Caputo, fica fácil de achar, minha carinha feia, ele vai reconhecer na hora. Já queria aproveitar, Gabriel, te desejar aí todo o sucesso do mundo, tô aqui na torcida por você, vai lá, arrebenta, e a gente com certeza vai bater de novo esse papo aí para falar da sua vitória por nocaute. Gabriel, uma frase de efeito aí, uma coisa bonita no final pra gente encerrar essa Rádio Karatê de hoje. Primeiramente, queria agradecer vocês, né? Queria agradecer o Daniel Pintussan, o Daniel Caputo. O Caputo pelo convite, você também pelo convite. Da oportunidade de contar um pouco da minha história, de falar sobre a luta agora, essa migração para o MMA, para o Combat. Porque, para mim, é muito importante ter essa visibilidade e muito importante o trabalho de vocês dentro do Karatê brasileiro e do Karatê mundial. Então, eu gostaria muito de agradecer de coração pela forma como fui tratado, pelas perguntas, pelo carisma e pela troca de ideias. Caputo, pelo carinho também, muito obrigado, sou seu fã. E deixar uma frase de pessoal aí, rapaziada, vocês são os únicos representantes dos seus sonhos na Terra. Ninguém vai querer por você, queira mais que os outros, faça mais que os outros. Tamo junto? Nunca desista dos seus sonhos. Valeu! É isso aí, com pauta de Daniel Caputo, Pinto San, José Pedro Leal e arte do nosso querido mágico das artes, o Serginho.
A gente fica por aqui. Rádio Karatê, compartilha, fala com o pessoal, dá um joinha no YouTube aí, no Instagram, Facebook. Joga isso em todo lugar que você conhece e pode propagar a Rádio Karatê. E a gente volta na próxima quinzena, né, com mais Rádio Karatê. Um abraço a todos vocês. Osso Caputo. Osso, meu amigo. Bom falar com você. Curta muito o Quinal aí pela gente. Grande abraço. Osso Gabriel. Osso, deixa o like. Tamo junto, galera. Até a próxima semana com mais Rádio Karatê. Osso. Você está ouvindo a Rádio Karatê, www.pintocaratedojo.com.